meu companheiro pra dar uma volta no sertão. Ele arriou o queimar, eu arriei o lazar. Nós desceu o sertão abaixo, nós cortemos muito chão. Só fingi num pagode, numa festa de São João. Foi regulando as 4 horas, nós chegou nessa função. Eu vi um rapaz dizendo: aí chegou 2 forgajãs. Olha aí, pessoal, tô chegando com um espetáculo tradição no Goiânia Ouro, às 21 horas, no dia 10 e 11 de setembro. Conto com todos lá, tô esperando. Um abraço.